Land among the stars. Shoot for the moon or something. Caraças! Tens estas partes iniciais que é só. Did my accent throw you off? I meant to say, I need y'all to help me fix up some inspirational posters, y'all. Donuts, cowboys, homophobia. They sell like hotcakes on the black market, and I've already run out of kitten posters. Head to one of my jump pads. Okay. There's something you can do for me. Springs may have tales from Elpis. Springs, que é esta jovem. May have a hidden talent for entertaining small children. Emphasis on the word may. Hey. Então. Está-se bem. Basicamente, ela ia dizer, eu uma vez fiquei aborrecida e decidi então escrever histórias para crianças. No entanto, perdi essas histórias. Podes recuperá-las para mim? Era isso que ela ia dizer. E vamos lá então recuperar as histórias da jovem. Oi? Mais uma skill point? Ui, eu não sei o que é que vamos escolher. Sinceramente não sei o que é que vou escolher. O que é que tem aqui? Reloading your weapon on fire. Killing an enemy. Best cost shield. It's free health. Ok. Me interessa muito, whatever. And revive someone. Isto aqui é coisa. Defense subroutines. Ui. Ah, mas tira gun damage. Não sei mesmo o que é que vou escolher, sinceramente. Vou escolher isto. Dá jeito para o início. Ao início dá jeito. Olha, boa, boa, boa. Prontos, cusaço! A minha habilidade nova, cusaço! Pumba! Tá fixe o cusaço, o que é que vocês acham do cusaço? Que é basicamente a fazer assim e cusaço! Oi, bem eu te Kregan. Que vai morrer com o meu cusaço! Anda cá! Cusaço! Já foi. Bem, vamos lá buscar então. Bem, já estamos nível 4, já podemos usar aquele Oskit, hã? Yeah! Estamos a ganhar uma data de... Ui, BDS, temos 12, boa! Yeah! Já estamos nível 12 de BDS Ranks. Ok, vamos lá buscar então as histórias infantis da moça, né? Para continuarmos a quest, né? Que vocês vão se rir bastante se não bugar outra vez. Este jogo tem alguns bugs, mas é normal que o jogo saiu há pouco tempo. E pronto. Oi. Once upon a time there was this moon. Then some military dudes came and started mining. They delved all deep and greedy and crap. Moon cracked open, people died, no one lived happily ever after. Fin. What do you think? Not enough action. I'll take it under advisement. I think there might be another one in my old camp. It got overrun by Kragans, killed my... They killed her. Então vamos lá. Oi? Cusaço! Cusaço! Vocês vão ouvir isto muito, muito, muito durante... Cusaço! Durante a série. Então, temos aqui mais uma história, que como podem ver está muito bem escrita para crianças, né? Aqui. If this is anything like the last one, the content will be interesting. There once was a Kragan named Flamey, who jumped out of the crack and bit Janie. She blew off its face, now there's no trace of the Kragan who dared such cockamamie. Well? I didn't know the Kraken created Kragons. Also, you scare me. Fair enough. Good feedback. Oh, that reminds me though. Flamey's son owes me a life and he's still out there. Track him down and get it for me, yeah? Yes. Tá aqui. Great sack got big. Kill it.
Olha, Gunzerker. Está-me a gastar as munições todas. Ai. É que esta habilidade tipo é o claptrap que está a disparar. Tipo, random, não sou eu. Aí ele depois está a disparar tipo tolo. You are kind of amazed this thing didn't melt. This one is called Baby Kragan Goes on an Adventure. Baby Kragan crawled out of the crack with his mum, Flamey. They saw strange two-legged creatures and thought, they must be food. So Baby Kragan and his mum raided the camp. Flamey tore a two-legger up pretty bad, and Baby Kragan killed another one. Then Baby Kragan ran away like a little stupid piece of They must be corrupted or something, I don't know. Bring those back while I write another one about how you killed an evil fire monster. Ooh, can I be a wizard? Ai. Uma cena que eu acho muito engraçada no Borderlands é que toda a gente sabe que o Claptrap não consegue subir escadas. E o que é que estamos a verificar? Né? Verdade, sim senhor. Por acaso foi um pormenor bastante engraçado que eu reparei. Por exemplo, tem aqui escadas, não tem? São claramente. Ah, não são não. São escadas, não? Parece. E ele está a subir aqui na boa. Enfim. Bem, está aqui a moça. Vamos entregar a quest. Ah, eu também não gosto muito. Once upon a time, a dashing vault hunter straight up murdered a beast that had lava for brains. The end. Some publishers are interested, but only if I cut out the parts where people and baby kragans die. I was like, nah. Ok. E mais badass ranks. Boa. E temos aqui outra também. Aí temos que ir ao jump pad. Vamos tirar umas fotografias para inspirar outras pessoas, inspiracionais, né? acho que este é o termo correto. E é lá em cima. E como podeis ver, está muito fixe andarmos aqui a... Ok. É preciso ter autocontrole. Preciso ter controle. Algo que nunca me correu muito bem. Sendo sincero, nunca me correu muito bem. Mas bom, estamos aqui. Uma coisa fixe deste claptrap é que não precisamos de respirar, não é? I've set up a bunch of cameras at the apex of your jump. I just need you to get airborne and say something inspirational. Sorry. Say something inspirational, y'all. Ok. All right, cool. This time, I'll throw up a couple of targets. Try to shoot them before you land and it'll make for an even better poster. And say something inspirational again. Tipo, é um poster, porque temos de falar sequer? Follow your heart. Follow your heart. Good, good. Now, big finale time. Get into the air, then slam down on that pressure pad by crouching. Then say something cool and look as badass as possible. Ok, temos que vir para aqui e cair em cima daquilo e dizer algo muito... Badass! Então... Oh! Ai, jogabilidade! Aqui no gameplay, crowd struggle. Ah, vamos lá repetir. E vou dizer só assim... Badass! Então, e... Badass! Falhei. Ok, estamos de acordo até aí. E... Badass! Falhei. E... BADASS! BADASS! Ui, dinheiro! Dinheiro! Ai, temos que imprimir os posters agora? Tá bem. Sempre entrar fotografias. Sou uma pessoa mesmo famosa, mano. Yeah! Oh! Caraças! Não tinha reparado que estava ali uma batata. Be true to whatever. What the fuck? É isto que imprimiste? Be true to whatever, ok. Parece-me bem. I need a new spanner. That's beautiful. There was no film
kidding. Joke. Don't freak out. Hyuken has motivation. Deadlift, that guy asked you to kill, just ordered a bunch of inspirational posters. I have motivational issues. Head to his ship and put them up everywhere. Here, take the posters and the delivery confirmation. Que é isto? Que é isto? Dispatch package receipt needs to be signed for insurance purposes. O que é que diz aqui já agora? Checklist 1, not to kill. Mom e self. Não se matar assim mesmo, tá bom. Vamos então pegar aqui nos... as coisas. These delightful poses look awfully familiar. I need you to get that delivery confirmation signed before you put the posters up. Ok. Espera aí que recebemos aqui um os kit que é melhor. Perhaps I should test one first. When you think murder, e podemos vender. Não vale a pena termos aí armas a ficarem empatadas. Tenho pena de não ter recebido aquela arma. Aquela arma de ter os de ter os saves. É que acho que era uma pistola muito boa, que acho que por acaso era muito boa. Depois tenho que ver se resolvo isso. Ok, temos que arranjar alguém para assinar os posters. E está ali marcado um gajo. Por isso vamos lá ver o que é que vamos fazer. Ok, como podeis ver, está ali a Moon Station, né? A estação, que dá para ver perfeitamente no Borderlands 2, agora dá para ver ainda melhor. E aquilo é Pandora. Como podem ver, tem ali um rasgo, que aquilo foi quando começou a rebentar o Iridium. Ficou aquilo ali todo mamado. E agora, eu estava a jogar isto muito descansado. E apareceu-me isto. E eu vou-vos mostrar o quê. Eu, bem, acho que dá para ir por aqui. E entrei aqui, tranquilo. Andei aqui também muito tranquilo. E continuei a andar aqui, sabem como? Muito tranquilo. Como podeis verificar, ok. E ao que parece foi o calor do momento que me matou. E eu vou repetir aquilo que estava a fazer. Porque eu quero vos mostrar aquilo. Porque achei engraçado quando descobri. Eu na altura tinha ouvido falar que era uma cena assim, mas não sabia que era já no primeiro mapa. Eu descobri aquilo por acaso, porque eu sou um gajo um bocado curioso relativamente a estas situações. Eu vou-vos mostrar o que era. Que é para aqui. Acho que até dá para... até fica mais fácil se eu vier assim por... Oi! Isto desbrecou-se tudo, não sei o que é que foi. Não interessa, mas já está bom. Que era para ir por aqui. Por aqui. Vamos dar exatamente ao mesmo sítio onde estávamos. O que está feio, está a ficar fraco. Está-se-me a breakar um bocadinho. Demais. Deve ser a mudar as regiões do disco rígido. Mas também não é de todo problema. E tem aqui este buraco. E eu, bem, vamos lá ver o que é que se passa aqui neste buraco. Pyroclast Grotor. Enemy levels. E tem aqui um boss. De nível 30. E não vale a pena perder tempo com ele. Vamos morrer e vamos. Mas ele também lança aí uns minions, são uns coisitos. E já fui. Pronto, era isto. Era isso que eu vos queria mostrar. Me está-se a brecar, não sei porquê. Mas pronto, era isto que eu vos queria mostrar, pessoal. Bastante interessante. E agora sim, podemos ir para o nosso objetivo. Podemos é comprar aqui qualquer coisita. Não dá para comprar nada. Foi, está brecado demais, caraças, já não estou a curtir. Yeah.
Pronto, agora não vou perder mais tempo e vamos à procura do gajo para nos assinar o póster para podermos ir à nossa vida, não é verdade? Ir à nossa vida é fixe. Eu curto, da última vez que fui à minha vida, curti. Engraçado. São coisas que, pronto, está uma pessoa aí e tal, olha onde é que vais, olha, vou à minha vida, está bem, pronto, vai à tua vida então. Pronto, e é onde eu vou. Ok, aqui temos de ter cuidado, que esta lava é potente e tira-nos de veras vida. Há que ter muito cuidado. É engraçado esta lua ter lava e o caraças. Não é? Sinal que ainda é recente, ainda é novo. E pronto. Vamos lá. Ah, de certo, mas isto está tudo vermelho, não te queimas? Não, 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 não. Não se preocupem. O máximo que pode acontecer é furar o pneu ao claptrap. Fogo, mas estes breaks estão a ser persistentes, caraças. Tenho que ver o que é que se trata. O que se passa disto? Stole my Moonzumi Digistract key, stranded me out here and got really rude when I told him I wasn't into guys. But mainly the being a dick thing. Eish, eu fiz um cusaço e não disse cusaço. Estou a falhar. Cusaço! Yeah. Cusaço! Pô, isto é muito bom, meu. Usar o cusaço é muito bom. Cusaço! Cusaço! Cusaço. Vem cá. This is Colonel Zarpadon. You must leave Elpis. Things are about to get much worse. I don't want to kill you if I don't have to. Sorry, madam, but my orders are clear. You have committed crimes against Hyperion and must be brought to justice. Fine. Do what you will. Deadlift, this is Colonel Zarpadon. I need you to kill the Vault Hunters headed for your ship. Get bent, sir. I ain't taking orders from the chick who threw me in prison. They said your jump pads are stupid. I will annihilate them. Dá-se bem. Parece-me bem. Gosto bastante da credibilidade dada aqui no Bordas das Lens, né? Na Terra das Bordas, do cu. É para aqui o objetivo, não é? Yeah, follow your heart. Já agora, qual é o objetivo? Pois, também é por aqui. Okay, queres que eu te mate? Está bem, não seja por isso, pronto. Era que ainda estava ali outro. Ah, este é grande. Os grandes dividem-se em dois. É mesmo engraçado. Mas também levam com um cusaço e... CUSAÇO! Está fixe. Ah, muito está fixe. Regolith Range. Yeah. E... vamos embora. Ah. Pessoa minha, hoje está... Está tudo mamado. Está tudo mamado. Está. Dá-se-me essa sensação. Cá para mim foi o antivírus que começou a trabalhar. Eles lembram-se dos antivírus, pá. A porcaria, antivírus. Detesto antivírus, pá. Se eu pudesse... Se eu pudesse não haviam mais vírus nenhums para não haver antivírus. Ok, enganei-me e comprei uma cena que não queria. Claramente. Claramente. Ah, está bonito. Está bonito de facto. Oi! De facto está bonito. O que é? Dead drop? Ixi. Choque o caralho. Será que dá? Ah, dá choque! Dá! Ui! Ok. Está fixe, está fixe. Ter cuidado aqui com isto, que isto tira dano. E não é nada, nada, nada bonito. Slam. Hi, bro. Hi, bro. A
this guy. Tá fixe.